Zé, olha, olha, eu juro que eu juro que não sei o que é que está a passar. Zé. Olá a todos, aqui com vocês é o Dazen Video e trago-vos aqui o vídeo de PES 2018 na casa do Riquezão. Olá a todos, daqui com vocês é Rico Fazeres e hoje trago-vos aqui. Rico, isto é assim. Deixe. Tu já fizeste algum bolo opening na tua vida? Nunca fiz. Só fiz aquele modo carreira que eles estão sempre a pedir. Eu acho que vou voltar. Isto vais ter de tirar bons jogadores. É como no FIFA, tens de tirar bons jogadores, né? Não, mas aqui tu vais ter a oportunidade de tirar bons jogadores. Isto porque tu tens a Legendary Edition do PES, da Konami, né? Yeah, que é a minha. E vais ter bué de bolas para abrir. É isso que tu está aí? Tu tens isto tudo para abrir. Ah. E tens mais são agentes. Tens mais 33 mil GPs, que dá 3 bolas. Ainda tens 1250. Dá 3 bolas só? É, cada uma é 10 mil. Aqui tens, por exemplo, Premium Partner Agents 80. Dá jogadores 80 mais. Mas só aqueles que são parceiros, que é o Barcelona, o Liverpool, o Dortmund, são aqueles. Estás a ver? Claro. Coisas parceiros da Konami. Aqui tens só jogadores que estão na Liga dos Campeões. Por exemplo, aqui já tens o nosso Cristiano, né? Tens o Messi e isso. Okay. Tens aqui só agentes do Barcelona. Okay. Só os jogadores do Barcelona. Aqui tens uma lenda do PES, que é só uma. Lenda mesmo, lenda! Que é Diego Armando Maradona do... Mas pode sair ou sai mesmo? Vai sair. Sai mesmo. Aqui sai mesmo. Aqui sai mesmo. Depois tens aqui o Usain Bolt. Ok? Que é o jogador mais rápido do jogo. Estás aqui. Ele é bola prata, mas tem 99 velocidade. Mas isso é só carregar e sai. Esses dois saem só. Okay. Aqui já é aleatório, a partir daqui. Aqui sai, por exemplo, jogadores do Barcelona. Estás a ver? Uh-huh. Aqui é um ponta de lança, um médio, um defesa, um guarda-redes. E aqui já é jogadores da Ligue 1. Yeah, da Ligue 1, da Liga francesa. Que tens, por exemplo, Neymar. Da Conforana. Exatamente. Pronto. Rico, isto é uma bola a cada um. Bora. Estás preparado? Eu vou te ganhar, velho. Eu vou abrir aqui uma já do Barcelona. Então vá. Ai, calma. Quem é que vai ser? E como é que sabes? É aquela cena das bolas a passar. A bola vai passar. Oh, gente, isto é sempre... Ah, tem pretas. Bola preta, sai um grande jogador. Aí, se já a bola preta, a gente parte isto tudo, né? Malta. Tu carregas ou não? Se eu carrego. Um. Dois. Três. Tu diz-me, é assim, bola preta era bacana. Ai, caraças. Bola amarela, já é um jogador assim intermédio, estás a ver? Quem é que vai sair com os cheiros da Nike and Pauses? Samuel Umtiti do Barcelona. Samuel Umtiti? Não está mal, está? É bom. Um defesa central com 84 de overall, velho. É bom. Com mais um de overall era bola preta, para ficares a ver. Pô, então 84 é mesmo o limite dos dourados? Yeah. Então sinto uma carta top dentro dos dourados. Foi mesmo aquele topzão. Estás a ver aqui a porcentagem? Quantos é que temos daqueles do 80 mais a... Tens aqui, tens 38 amarelos e 10 pretos. Os 10 pretos é tipo o Filipe Coutinho, o Suárez, o Messi... Ainda vou sacar um preto. Aí, malta, se eu vou-te dizer, eu já me sei o Neymar, Suárez, Bale e Ronaldo. E o Griezmann. Tal, já está, Deiser. Oi! Eu já sei como é que ela saca. Estou-te a dizer que já sei. Ai, já sei. Seleção do Barcelona. Fraquinho, né? É fraquinho. Ai, mano, parecia mesmo. Mas já sei como é que saca. A seguir o saco, digo já. A seguir o saco. Queres que eu lhe dê já a próxima saco? Tá bem. Então, mas espera aí. Tu, para tirares essa, vais te tirar uma grande... Não, eu sei sacar nestas. Não está aqui. Está aqui nestas. Estas agora já tens... Aquelas duas já acabaram. Ah, então era naquelas as que não dava. Que um já sabia outro. Mas aqui tu podes tirar o Cristiano Ronaldo. Aqui o Cristiano Ronaldo já está tipo logo. Isso aí, cara, um chiano. Oh, Ronaldo, Messi. Bora. Aí, mano, se sacas o Ronaldo, partias isto tudo. O problema é que eu tenho que perceber agora como é que é as bolas. Elas não são iguais. Isto é tudo diferente. É tudo aleatório. O caminho é tudo aleatório. Essa bola. Há bocado não, velho. Há bocado era certinho, batia certo. Se eu tivesse que carregar o bicicleta à frente, dava. Eu aqui vou dizer como é que ela saca. É assim, velho. Calma. Tu dizes que sai preta? Olha, ele até vem triste. Aí é o Delphi, o Fabian Delphi. Estou entalado eu, então. Este aqui é dispensado. Já estás a ver das jogadoras? Tu dispensas, porque eles... Tu aqui é culpa do lugar. Exatamente, tu aqui tens... Tens o número mínimo de jogadores na equipe. Eu tenho que obrigatoriamente, Rick, abrir um destes. Isto é só os jogadores do Barcelona.
só jogadores de Barcelona. O que, será que vai ser? Messi. Podia ser um Iniestazinho ou um Suárez, também não era mau. Os que têm aqui escudos, que é os, aqueles que já saímos. Ok. Pronto, já saiu um Titi e o Silesen. Bora. Olha, olha agora. Só bolas prateadas, uma bola amarela e agora é uma bola preta. Não, não, tu carregaste muito cedo. Carregaste muito cedo, Zé. Tu tens que ver, tens que é fácil, tens que ver elas a passar e vês mais ou menos quando é que é na altura para. Que é antes. Ele está cheio de truques! Já sei, já sei. Agora és tu, isto temos aqui o Alex Vidal. Vai, és tu. Mas é o mesmo? Não, agora aquela já acabou, agora tens outros. Diz-me agora o que, agora o que é que é. Escolhe o que tu quiseres. Por exemplo, essas as duas aí já saem logo. Que é o Messi. Bolt sai, estes dois saem já. Então logo. Vamos abrir já isto. Sai, esse sai, é logo. É o Maradona e o Bolt. Maradona vai ter sido grande jogador, não? Esta é a primeira versão, é quando ele era ainda miúdo. É mais ou menos. Miúdo? Já. Yeah. Ah, ainda há outra versão no. Há uma versão que, é, que tem 97, que é o melhor jogador do jogo. Para vocês verem. Isto é o. Estás a ver? Olha, quando eles fazem isto. Quem tem 97? É? Yeah. Isto é o, é o equipamento das Legends. Vai dar louco. Vai dar louco, Zé. Vamos já abrir, né? Usain Bolt. Aí, o gajo deve rasgar o relvado a correr, não? É prata. É prata porque só tem pace. Só tem pace. Ou é quando, tu abres, ou é quando aqui, ele tinha 10 anos aqui. Não, é quando só tem mesmo velocidade. E aqui, quando tu abres esta bola, ouves uma música jamaicana. É? Gostavas de ser jogador profissional? Vai ser. O ano já está no Dortmund. Agora é para a Liga dos Campeões, é o quê? Agora abres o que tu quiseres. Pode ser o Ronaldo, este aqui. O... Esse aí é o. É os Liverpool. Onde é que carregas para ver? É no. Era no triângulo. Esse aí clicas no triângulo e vês. Tens o Messi, tens o Suárez. Queres o Messi? Queres o Messi? Queria o Messi. Eu nunca tirei o Messi. Deixa só ver as bolas aqui. Deixa ver as bolas aqui. Calma. Tudo bem. Yeah, man, não sei qual é. Uma bola preta. Uma, duas, três, quatro. Isto é aleatório, isto é aleatório, isto nunca é igual. 1, 3, 4. Ele pensava que isto andava à roda, estão a ver? Ai, quero o Messi. Ah, não dá, isto agora embrulhou-me todo, Zé, que as contas. Oh, ainda é pior que eu. Embrulhou-me todo, que as contas, isto. Este é do Dahoud. Dahoud. Este não, este agora, é do Dortmund. Então, quer dizer, vou ficar aí com um ganho da time aqui no Pro Evolution Zogers. Mais ou menos. Olha, que por exemplo, eu se abrir um destes, saco já aqui, por exemplo, um Neymar. Saco. Queres já, ver? Já estás-me a gastar moedas, é? As moedas tens de gastar. Malta. Que elas estragam-se. Clica logo, clica logo. Clica logo. Elas estragam-se. E se o boi da apertas ali? Não sabes. E eu ri-se, tipo, não vem esse o Isiaga Sila. Isiaga Sila. Oh my god. Viste, olha, 10 mil cada bola, já. Yeah. Tu abriste quanto? Uma de mil? Eu abri uma de 250. Mas porquê que tu abres a 10 mil? Podes abrir. Já abri. Só tens 55 jogadores, ou o quê? Ou 60 jogadores. Vais abrir o quê? Um ponta de lança? É. Ou seja, aqui a probabilidade é muito pouca. Mas já está. Bem. Rico. Eu ainda pensei assim. Pensava que fosse mais fácil. Mas há bocado naquela estava a bater certo. Dava preta, dourada, preta. Olha, e eu abri mesmo na altura que eu sabia que ia acertar na preta. Só que abri um powerzinho antes, era depois, velho. Por falo, quem é que é saber disso? Mas tipo, eu pensava assim, o Rico ainda vai-me sacar aqui um Messi. Eu que não, ainda calma, não tirei ainda um não Messi. Acabámos, velho. Ainda não acabámos. Eu vou tirar agora um guarda-redes. Tira. Bola preta, sai aqui um ganda guarda-redes. E vai ser com o nariz. Topa só, olha, nariz. Tal. Olha como é que se tira uma bola preta. Ai meu Deus! Quem é que é este? É o Eduardo, mãos de tesoura. Ah, o Eduardo, mãos de scissors. Bom, tens um defesa e um médio. O médio sai tipo Pogba, Modric, tá feito, essa é cena. Esse queres. Eu queria um Pogba. Pogbazinho, velho. Pogbazinho, olha aqui. E que os olhos dele até andam assim. Tal, vai buscar. Sá! Olha a bola preta ali. Calma! Ui, Puma Future? Ui. Que isto é? É o Gabi! Não, carcaças! Gabi! 34 anos! Assustaste a gente, parece que és. Arves, é! Assustaste a gente! Eu pensava que era. Ah, parecia o Neymar, ou caralho! Ah, parecia assim um grande jogador ou assim. A turma do gajo parecia o Neymar, mas nunca podia ser, tinha que ser bola preta para ser o Neymar. O Neymar, já, tem de ser bola preta. Agora é um defesa. O defesa aqui, tipo, bola preta é Godin, Sérgio Ramos. Sai bolas pretas nenhumas, mas Felipe, estás a dizer, Marcano. Fala-me dos bolas amarelas e dos pretas, não. Que é o que sai. Assim, olha, faz o truque, assim, e vais já acima a ganda bola. Eu cliquei. Eu acho que é isto? Olha,
Tu. Agora vai para onde? Que truque foi esse? Filho? Olha! Zé, demorou bem a parar, ganda tanga, o que é que tu fizeste? Não sei! Tu deste assim, se calhar sabanás o comando faz a diferença! Alexandro! Ah, 79! What? Ainda ganhámos mais 1600 GP! Como é que foi isto? Não sei, tu fizeste uma merda assim! Não sei, puta! Olha, eu juro! Isto aqui, dispensa ou adiciona? E como é que ele tem 79? Sim, adiciona ou... Adiciona! What? Sei lá, velho! Ficou passando... Malta, ficou a passar bem bolas brancas! Já! Boa devagarinho, depois aumentou outra vez a velocidade. Isto é o quê? Agora é derreter agora. Agora é. Eu estou parvo! Agora é assim, bola, GPs é as azuis, a moedas maior club é as amarelas. GPs gasta 10 mil! A probabilidade de ser o Neymar é muito maior. É igual. Okay. Mano, a gente bugámos o jogo em pessoa minha. O que é que tu fizeste? Tu deste assim. E ele também está a dar. Ai! What the fuck? Oh shit, Adidas? Que é o Serva Focken? O Di Maria! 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 O Di Maria, mano! É bom! Bom, Zé! É bom, 86! Oh shit, viram? É a talha assim, Zé! What the fuck? É a talha assim! Yeah! Vai, Rico, abre outra! E 89 em tudo! Ai, 89 em tudo! Ganda frente ataque, Di Maria, mano. Zé, queres que lhe dê outro? Zé, eu nem digo nada, mano. Ai, Zé, se a gente zaga o Messi. Bora, vai, abre aí. O malta, bota. Estás já a tirar ao chão? Tá bom, bora, calma. Oh. Vai agora. Zé, what the fuck, mas... Oh, Zé, não me diz que era para eu dizer, eu já descobri como é que é. E olha, é um bom jogador. Quem é que estava aí a ser que é? Daniel Alves! Daniel Alveszinho! Está no Paris Saint-Germain, o Brasil tem 34 anos! What? Mano, será que é mesmo assim na Disney? Agora vejam, malta, como é que se tira o Neymar. Zé, também tem que sair. Tu percebes, é de chachar isso, é que tu percebes. Mano, é o contente. Sei, eu estou contente, o primo do Coentrão. O primo do Coentrão. Ora, eu digo já, amiga. Tens que agarrar aqui assim, aqui. Uhum. Dás nestes dois ao mesmo tempo e neste aqui. Ok. Pronto. Podes abrir mais um e tens... Ih, a caraças, Rico. Isto ainda vai partir o ecrã. Oh! What? What the fuck? What? What the fuck? Isso é normal? Não. Não, estás a gozar comigo, tu estás a gozar comigo, não estás? Zé, juro-te... Quem é este gajo? É o Tiago Silva! Zé, tu parvo! Olha, malta, juro-te, tu parvo! Não, tu tá, ele está a gozar com a minha cara. Que sai sempre bolas pretas ali, Zé. Não! Eu estou a abrir aqui um destes! Tu que não dava para falhar, ali não dava para falhar, mesmo tu não quiseres bola preta, ali não dava, velho! Zé, eu nunca vi que ele ficar tudo preto! Aquilo estava bolas normais e de repente só pretas! Mas quando eu lhe dei, zá! Faz outra vez! Zé! Ah, ele está exato! Olha, juro, vai, olha, juro por, olha, juro por tudo que não! Se calhar quando abres essas 10 mil, dá bué! Zé, tanta bola preta, aquilo é raro, as bolas pretas é raro! Estavam ali 15 bolas pretas, velho! Olha, eu vou adicionar... E vou abrir outro! Não dá, 10 mil já não tem. Mas tu não sabes o truque? Qual truque? Vou fazer o que tu fizeste! Olha, estás a ver? Isto estava assim, tu clicas e começa a sair bem bolas pretas. Tens que lhe dar assim? Sim. Tu não percebes nada disto. Dá cá, sai. Zé, já é a segunda vez que bugamos isto. Não percebes nada. Sim, era só bola. Ah, tu estás a dizer. Aquilo às vezes aparece bolas pretas, não é? Não! Não! A bola preta é bué rara! Tu estava lá 15, é bolas pretas! Eu, é o que eu estou a dizer, aquilo não é normal. Olha o Cipren, não é normal. Dispense. Podes dispensar. A gente tem melhor. Era eu estou parvo porque aquilo só apareceu bolas pretas. Eu comecei a ver. Assim, vai calhar uma não viste há bocado? Não viste há bocado? A preta já vai passar e depois de repente. Ping, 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 só ping, bolas ping, pretas! A tua cara estava cheia, velho! Oh, e depois não é isso? Cara dele, eu estou parvo como tu! Cara dele, mano!
há bocado viste aquilo, ficou parado e de repente, ai meu Deus, lá vai. Oh my god, eu não digo nada. Quer ver se esse truque funciona? Zé, olha, olha, eu juro que eu juro que não sei o que é que está a passar. Zé, quem é que sabe o truque? Quem é este gajo? Cavani! Cavani! Abra a última bola, Rico! Abra a última bola! Eu não digo nada, man! Zé, tentou sacar tipo o meu maior, melhor bola opening de sempre! Hã? Zé, eu estou parvo! O Rico! O gajo está a gozar, toma a gozar com a vida. Esta merda sai sempre, né? Não, até tu vês que eu não consigo! Ele está a ver que. Oh, malta! Malta, digam aí nos comentários, eu pensei que é minha mentira! Vou dar outro? Tem mais dois! Queres cansar com o. Abre as duas! Abre as duas! O Messi! Zé, é impossível! Isso é impossível, estares a sair e tanta bola preta. Zé, é impossível o que está a acontecer, man. Malta, ele pensa que eu estou a brincar. E ainda vou sacar uma preta para finalizar. Jovetic. Eu estou parvo, isto é o melhor bola. Sempre o Rico ainda não tirou nenhuma branca. Já tirei há bocado. Eu não sabia como é que isto funcionava. O gajo tem que saber como é que isto não funciona, Zé. Zé, tu já tiraste Di Maria, Cavani, do Thiago Silva. Open. Tu sacas uma bola vou preta. Sacar, tem que ser, Zé. É impossível. Ai, eu juro, olha, eu juro que eu tive para dar mais cedo, Zé. Eu juro, eu passava-me. Isto é um gajo que ninguém conhece mesmo. Ah, mano, veio lá do interior do. K. Johnson. Malta, 4 bolas pretas. Num único bola opening, costumam-me 50, Zé. Nenhuma! Sai, tá, não sai, não sai, às vezes não sai! É mesmo raro, imagina, em cinco ball openings saem duas. Man, what the hell? Malta, espero que vocês tenham curtido, já sabem, o canal do Rico vai estar na descrição. Likezão, Zé, quer ver aí? Recorda, qual é o recorde likes no vídeo teu? Não faço ideia. Mas pede assim. Um 27 mil. Pede um número razoável, Rico. Não sei, costumas passar os 5 mil. Se eu estou cá, Zé, quer ver esses likes? 5 mil. Vamos pôr 5 mil. 5 mil likes. 5 mil likes. E a gente traz o Rico no próximo. Um desafio. Vá, malta, espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de deixar o vosso like. O canal do Rico está na descrição. Portem-se bem, fiquem bem. Fui! Obrigado!